primeira pessoa que eu conheci, adventista, nós estudamos juntas na escola. E eu me lembro dela ter que sair mais cedo nas sextas-feiras, porque ela tinha que estar em casa antes do pôr do sol. Mas foi assim, uma experiência muito curta que eu tive com ela. E depois eu soube um pouco mais da Igreja Adventista com o Joseph. Como você conheceu a TV Novo Tempo? Então, eu tenho um filho, o Kevin, que tem 16 anos hoje. E na época, eu acredito que o Kevin estava com 12 anos, né? E eu ouvi do programa da Darlene, consultório de família. Através do filho? Através do Joseph. Ok. Aí nós começamos a assistir os vídeos da Darlene e eu comecei a me interessar pelas entrevistas que ela tinha, as pessoas que participavam do programa. Uhum. E através dela que eu conheci a Novo Tempo. É, no caso, o consultório de família, pelo que eu pude perceber, aprender e acompanhar, sempre estava trazendo assim pontos que ajudam, né, a ser melhor mãe, a ser uma melhor administradora do lar. Então eu pude aprender bastante com ela durante esse período, né, de transição do Kevin de 10 a 15 anos, né? Durante esse período eu pude assistir os vídeos e entender, me tornar uma mãe melhor. Quando criança e adolescente, né, eu lembrava da história de Daniel, mas não me lembrava de todos os detalhes. Então, o programa que eu assisti é chamado Bíblia Fácil e tem toda a série de Daniel. São, eu acredito que são 12 ou 13 episódios. Você assistiu todos eles? Todos eles, sim. Como isso acrescentou? Isso acrescentou bastante, renovou a minha fé, porque eu pude ver, né, que mesmo durante todas as coisas que aconteceram na vida de Daniel, Daniel pôde ver a existência de Deus em tudo, né? E o compromisso que ele tinha com Deus. Então isso me ajudou bastante. Eu cresci pensando que a Igreja Adventista era uma seita. Okay. E eu não sabia por que eu pensava assim. Uhum. E recentemente eu tive vontade de descobrir se era realmente verdade ou não. E aí nós tivemos um estudo bíblico, né? E através do estudo eu pude obter as respostas que eu precisava. E a minha visão da Igreja Adventista mudou completamente. Eu tive estudo bíblico com o pastor Pablo e com a Vivian. Porque eu pude entender que a Igreja Adventista não é uma seita. E eu entendi que o meu comportamento não era um comportamento correto, né? Que eu precisava de morrer a velha mulher e nascer uma nova mulher. E eu aprendi que através do batismo isso aí aconteceria. E na semana passada aconteceu um trabalho evangelístico ali na igreja de North Arlington. E o interessante é que Deus falou comigo da mesma maneira, como se o pastor que estava pregando naquele dia estivesse participando do estudo bíblico conosco. E Deus falou comigo de uma maneira assim maravilhosa. E através disso eu decidi me batizar. E ali você pode buscar informações sobre várias coisas, tudo que é um questionamento em relação à Igreja Adventista tem respostas na Novo Tempo. Eu recomendaria para amigos, familiares, para pessoas que querem conhecer a Igreja Adventista um pouco melhor. Bom, como nós somos um corpo, eu pretendo fazer parte desse corpo e contribuir, né, da melhor maneira possível. Eu gosto de trabalhar com crianças, né, e eu sonho em fazer isso. E eu sinto que a igreja onde eu vou frequentar vai me dar oportunidade para poder contribuir também. Ah,